Bom, vamos reforçar então quais foram os principais benefícios sugeridos pelo projeto de lei do Refis do Fundo Rural e que foram aprovados por Michel Temer e aqueles que foram vetados. Olha, os principais que foram aprovados são esses: a redução de 4% para 2,5% do valor total da dívida na entrada paga à vista. Mudando a tela, a gente traz um outro benefício que foi sancionado por Michel Temer. Mudando a tela, trazemos agora o segundo deles. O segundo benefício é a opção de recolhimento sobre a folha, o INSS, ou sobre a produção, a partir de 2019 para pessoa jurídica e a partir de 2018 para pessoa física. Por fim, tem mais um destaque aqui que a gente traz entre os benefícios aprovados, que é a redução da alíquota de contribuição do produtor pessoa física para 1,2%, que já está em vigor. Olha, o Odacil Canepa comentava aí na reportagem que fez em Brasília sobre o principal motivador dos vetos feitos pelo presidente Michel Temer. A gente vai citar ele aqui também, qual que chama mais atenção do setor produtivo. Mas temos outros também benefícios que foram vetados pelo presidente Michel Temer nesta última terça-feira. Aqui são os principais deles, veja só. Um deles diz respeito à redução da alíquota de contribuição do produtor pessoa jurídica. Este texto constava no projeto de lei, mas esta questão foi vetada pelo presidente Michel Temer. O texto trazia a proposta de reduzir de 2,5% para 1,7% a partir de fevereiro de 2018. Vale lembrar que esta é a alíquota para o produtor pessoa jurídica. Outro benefício vetado pelo presidente Michel Temer na noite da última terça-feira, mudando a tela, é em relação à inclusão da renegociação de outras dívidas rurais com bancos públicos. Outra questão que foi vetada pelo presidente, portanto, deste projeto de lei. E, por fim, os descontos de 100% das multas e encargos legais para o produtor rural, pessoa física e pessoa jurídica. Esta que é a questão que mais chama atenção, portanto, agora do setor produtivo. A Frente Parlamentar da Agropecuária, juntamente com a deputada federal Tereza Cristina, eles consideraram positivas as aprovações do presidente Michel Temer, considerando que os principais pontos dos produtores rurais foram contemplados. Sobre estes 24 vetos feitos na última terça-feira, a Frente afirma que vai buscar derrubar todos eles no Congresso Nacional.